Boa tarde, meu povo. Abençoado de Deus, estamos aqui hoje em São José de Ribamar, 19 de novembro de 2023. Aqui estamos ancorados aqui perto do cais, ó. Já são quase 6 horas. Ó, o cais aqui, ó. O cais de Ribamar. O povo ali passeando. O povo ali ainda pescando. E o entardecer já. Seca ainda, tá enchendo, começou a encher. Mais de uma hora e meia de enchente já. Vamos ficar por aqui hoje. Amanhã de bota a lancha no estaleiro de novo. É isso aí. Daqui a pouco vou tomar um banho, jantar. Viana aqui tá aqui, ancorada aqui no pé do cais. Viagem. É isso aí. Até o próximo vídeo.